galera ousada, Elton Ferrer falando contigo, seja muito bem-vindo a mais uma aula. Você deve ter visto que a gente está no clima do carnaval e é justamente esse o tema do nosso vídeo de hoje. Por que você acha que eu estou vestido de forma tão ridícula assim? É para fazer você se divertir e fazer você dançar no carnaval. Se você é do tipo de pessoa que você acha dura, você acha desengonçada, parece um poste dançando, você acha que é uma parede dança mais que você, acabou. Hoje você vai aprender e você vai dançar no carnaval, porque eu acredito em você, meu filho, minha filha, meu jovenzinho, meu jovenzinha, tá bom? Então você deve ter percebido também que a câmera, ela tá meio que indo pra lá, eu tô vindo pra cá, ela tá vindo pra lá, eu pra cá, porque a gente tá gravando em um formato diferente. Estamos testando. Comenta aqui já o que você tá achando. É interessante, não é? De repente uma ideia que a gente pode melhorar? Não sei, de repente vai ficar ruim pra caramba, de repente vai ficar legal, tá? Mas curte aqui e comenta também, porque a gente ajuda muito no nosso trabalho esses comentários seus aí. Tranquilão? Seguinte, você que é duro, você que é desengonçado, você vai aprender hoje a dançar. Como que a gente vai começar isso? Vou te passar duas bases para você usar em qualquer música. Tá tocando axé? Pode dançar. Tá tocando sertanejo? Pode dançar. Forró? Pode dançar. Samba? Pode dançar. Pagode? Pode dançar. Essas duas bases você vai aplicar em qualquer estilo de música, qualquer estilo de dança. Inclusive vai ter música no final. No final do vídeo eu vou estar dançando e vocês vão ver, vou colocar uns 3, 4 estilos pra gente dançar junto. Belezinha? Então vamos lá pra gente aprender passo a passo. Então agora vamos lá, vamos começar então. Seguinte, vamos deixar a perna direita com o peso do nosso corpo e a esquerda você vai deixar livre, tá bom? Então, ó, por exemplo, minha perna direita tá aqui, esquerda sem peso nenhum, só marcando ponta, beleza? A gente vai simplesmente fazer isso aqui, ó. Eu vou abrir e vou transferir o peso para essa outra perna e vou juntar. Só isso. Vamos voltar agora? Abre, fecha. Abre e fecha. Abre e fecha. Abre e fecha. Isso, faz comigo aí. Afasta o sofá, afasta tudo que você tem que fazer comigo também. Vou ficar sozinho aqui passando vergonha? Não, vem comigo, ó. Abre e fecha. Abre e fecha. Isso, vai imaginando que você está no carnaval, que a folia tá pegando, a galera tá curtindo, os amigos também. E abre e fecha, ó. Abre, fecha. Abre, afasta agora, vamos começar a girar então, ó. Abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha, girando, vai girando, vai girando. Abre, fecha, vamos girando pro outro lado agora. Abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha. Isso, meu povo, vamos pra frente agora, meu povo, vamos pra frente, ó. Abre, fecha, abre, fecha, e vai soltando o corpo, vai soltando aqui, ó. Imagina que você tá na folia. Não tem essa não, ó. Pode soltar, solta o ombro, solta o quadril, solta os braços, vai lá, vai passando vergonha. Maravilha, essa é a primeira base, simples. Abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. É o famoso balanço também, que é um pro lado, um pro outro, acabou. Outra base que eu vou te passar agora é o famoso dois pra lá, dois pra cá, tá? Como é que funciona esse dois pra lá, dois pra cá? Eu vou simplesmente começar da mesma maneira que a gente começou na outra base, na base anterior, tá? E a gente vai fazer isso aqui, ó. A gente vai abrir e fechar. Aí eu vou abrir a mesma perna, eu não vou voltar pra cá, vou abrir a mesma perna pra cá. Então eu vou transferir o peso de novo pra deixar a esquerda livre e abrir e fechar novamente. Então a gente vai fazer dois pra cá agora. Eu abro, fecho, abro e fecho. Abre, fecha, abre e fecha. E dois para um lado e dois para o outro. E vai soltando. Dois para um lado e dois para o outro. E vai soltando a franga, vai soltando a franga, meu povo. Vamos lá. Tá fácil? Então vamos começar a girar. Se tá fácil, então vamos girar. Abre. Vamos acelerar também? Eu quero acelerar, ó. Fecha e abre, fecha e abre, fecha e abre. Isso, porque é música de carnaval, carnaval é tudo acelerado, o pessoal é tudo louco. Olha aqui, ó, abre, fecha pro outro lado, vai girando, meu povo, vamos girando. Isso, vamos pra frente agora, vamos pra frente aí. Abre, fecha, abre, vamos pra trás, abre, fecha, abre, fecha. Boa, meu povo, top, essas duas bases aqui você vai arrebentar. Pode dançar junto? Pode dançar separado? Também pode. E eu vou passar ainda uma base bônus pra você, tá? Dei duas dicas, duas bases pra você colocar em qualquer música. E eu vou dar uma base bônus agora. A gente vai fazer tudo isso no final do vídeo com música, tá? Não esquece que a gente vai fazer tudo no final do vídeo. Como é que a gente começa então, ó? Também libera a perna, por exemplo, a esquerda. Eu vou simplesmente fazer o seguinte. Eu vou abrir. Em vez de juntar, a gente vai cruzar atrás. Então, ó. Eu abri, cruzei atrás.
abri, cruzei atrás. E vai soltando a franga agora, vai soltando a franga, pô. Vai, e solta, e vai, se revela. Sai do armário, rapaz, sai do armário, isso. Vai, abre e fecha, e abre e fecha, top. E vai girando agora, vem. Vem girando, e vai. E tá lá na folia, e tá lá pulando. E vamos pular agora, pô, vamos pular. E pula, pro outro lado, gira. E passa vergonha. Todo mundo bêbado, caindo, louco, na rua. Vai. E vai pra trás agora. Tu. E maravilha, meu povo. Vamos colocar tudo? Colocar tudo nesse pique agora. Faz comigo. Tô contando com a sua ajuda. Deixa eu chegar perto da câmera aqui. Eu tô contando com a sua ajuda pra passar vergonha comigo agora, tá bom? Vem cá, ó. Muito bem, jovens, essa foi a nossa aula de hoje, espero que tenha gostado. E aí, você conseguiu fazer na música? Foi tranquilo fazer na música? Comenta aqui, eu quero saber nos comentários o que você achou dessa atividade, se achou fácil, difícil, se vai dar para conseguir dançar no carnaval, é muito importante seu feedback. Comenta aqui também o que você achou desse formato de vídeo meio doido aqui, da câmera andando e olhando para a câmera. Você achou bacana? Dá pra gente tentar mais vezes? De repente, esse foi só o primeiro teste, de repente dá pra gente melhorar aos pouquinhos aí. Comenta também sua opinião, que é muito importante. Tá bom? Então, muito obrigado e lembre-se sempre disso, movimente seu corpo, desenvolva sua mente e bom carnaval a todos.